E aí galera, tudo bem com vocês? O meu nome é Maria Gabriela e hoje eu tô gravando o meu primeiro vídeo e hoje eu vou fazer uma slime junto com o meu irmão. E gente, ele tem um canal no YouTube, qual é o nome mesmo? Jogames, eu gravo vídeo de Brawl Stars e outros jogos. E gente, agora a gente vai começar a fazer slime. Primeiro precisa de cola. Quem despejou você? Você. Despejou o seu? Agora você coloca a espuma de barbear. Agora a espuma. Nossa, muito fácil. Tá bom. Ah, gente, pode ser de qualquer marca, a espuma e a cola. Ah, o lubrificado também. Então E agora vamos você pode usar misturar. várias coisas pra colorir. Seria meio difícil de dissolver essa espuma de barbear. A minha já tá dissolvendo, e a sua? Também. Gente, agora já tá bem misturado. Aí agora a gente vai colorir. Eu vou ver as coisas que tem aqui. Qual cor você vai querer, Maria? Acho que eu vou querer rosa. Eu vou querer um... Rosa roxo. Nossa, eu achava que ia cair. Aí, galera, lembrando que pra dar cor pro slime pode usar corante, cola colorida e caneta. E também pode usar tinta e sombra. No caso da gente, a gente tá usando sombra. Mas, Maria, toma, coloca aí sua cor que eu já vou misturando. Eu também, gente, tô raspando sombra. Vou colocar duas cores. Uhum. E você pode escolher a cor que você quiser. Gente, agora a gente tá misturando pra pegar a cor. Depois a gente vai colocar bicarbonato dissolvido na água com água boricada para dar o ponto na nossa slime. Já vamos ativar ela? Uhum. Primeiro um pouquinho de bicarbonato. Acho que tá bom. Vou colocar no seu. Aí mistura bem. Aí, galera, o ruim que a da sobrancelha é que demora bastante pra quebrar pra soltar a cor. A minha tá pegando um azul bem clarinho. A minha tá pegando roxo. Maria, já vamos colocar água boricada, né? Não, mais um pouquinho de bórax. Tá. Agora a gente vai colocar água boricada. Aí a gente vai colocar mais água boricada. Aí, galera, a gente vai pausar agora e quando a
a slime estiver quase dando ponto, a gente volta com vocês. Aí, galera, nossas slimes já estão quase dando ponto. E agora a gente ainda tá misturando. A minha já dá pra pegar um pouquinho na mão. Ih, lança a mão. Maria, para de fazer isso. Tenta desgrudar. Aí a gente continua aqui misturando. Ixi, eu misturei um pouco. Já tá quase pegando o ponto. A minha avó vai ficar meio quebradiça. E, gente, nossa slime deu certo. A minha, do Portanto, jeito que tá. a minha não ficou tão boa assim que nem a da minha irmã, mas dá pra fazer clique, faz só que ela clique. ficou meio quebrada. Não sei se dá pra ver, mas ela faz clique. A minha também ficou meio quebradiça. Mas dá pra brincar. E, gente, essa foi a nossa slime. E tchau e até o próximo vídeo. Beijo, Juba. Bom, gente, esse foi o vídeo E tchau, galera.